Canal Canal Calango Azul Transportes. É uma pedra atrás da outra. Boas, tudo? Boa viagem, abraço. Bota o capacete que lá vem pedrada. TKS, man, TKS, good breath for you.
canal Calango Azul Transportes. É uma pedra atrás da outra. Fala, Vitorana. Muito boa noite, senhores. Estamos ao vivo na Twitch. Ver uma bagaceira aqui. Boa noite, rapaziada do grupo. Eu sei que eu tô repetindo aí que uma galera aí tem outros grupos. Alguém de vocês aí tem um plugin ou usa o plugin TA? Não, galera quer saber do tal do plugin. Toma água. Não, Candido, é o seguinte, eu usava ele, é até bom, achou ele legal, entendeu? Só que o problema foi o seguinte, eu não tô conseguindo baixar o TAA por conta lá, que eles estão dizendo que eu escolhi uma conta paga e não gratuita, e eu tô tentando remover a conta e não tô conseguindo.
é fácil não. Bota o capacete que lá vem penetrada. Salve, salve, muito boa noite para quem tá na live. Seja bem-vindo. Mais um comboio oficial TGS Express. Canal Calango Azul Transportes. É uma pedra atrás da outra.
bota o capacete que lá vem pedrada. Canal Calango Azul Transportes. É uma pedra atrás da outra. Most above, that's the rhythm of a higher love, higher love.
bota o capacete que lá vem pedrada. Canal Calango Azul Transportes. É uma pedra atrás da outra. Thank you.
Bota o capacete que lá terá. Boa noite! Opa! Tá bom? Bom! Opa! Dá tempo ainda, né? Temos 15 minutos. Oi. Opa, boa noite. Noite. Sem marcação hoje. Sem marcação hoje. Tem não? Tem não. Tem não. É verdade. Vamos estrear a DLC nova que eu peguei. Pô, nem falha, West Balkan, né? Até agora eu não joguei nela ainda. Ah, eu comprei ela hoje. É muito boa. Queria ter ela. Pra comprar. Verdade. É bem facinho, né? Super. Molezinha. Só comprar. Olá! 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 Quem é que passa? Que passa? Não, zero bot. Passa. É caminhão livre, né? Positivo. Qual é o bot, não? Comboio livre com a pintura oficial. É. Ah, pintura lá. Tem o meu Volvinho com a pintura oficial. Mano, parece a voz da Poli Matos, viado. Da Poli, não. Da Kali. Nem por isso. É um youtuber de Ark. Pô, o perfil da TGS não tá com as concessionárias abertas, caralho? Tu quer comprar caminhão, não tá dando?
Pentecostária? Conforme o grupo de aviso. Conforme o grupo de aviso. Ah, eu fiz essa piada esses dias no... O Luan. Aliás, cadê o Luan? Deve estar chegando aí. Está a caminho. Ele falou assim, ah não, porque tá lá no grupo de aviso, que não sei o que. Aí eu escrevi, ó, conforme o grupo de aviso. Ele riu. Ai, ai. Marada. Viu que meu bolo cheio. Nossa, eu falei, nossa, piscina. Eu queria aqui. Deixa eu ver se... Coloca no pintor oficial. É, isso aí. Ah não, o meu já tá. Ele só já deixou tudo pronto já. É, eu tenho um caminhão, eu tenho um Volvo só com a pintura oficial. Eu tenho vários, né? Eu uso. Tem Volvo? Hã? Fã de Volvo? Eu sou. Ah, ela é volveira, filho. Ixi. Eu sou. Ai. Fã de Volvo. É. Tem que parar de arrumar essas confusão, velho. Ai, ai, ai. Opa! Abriu. Oh, mas Volvo é bom, pô. Eu gosto. Também. Falar em Volvo, eu tenho que olhar aquela loja de usado. Não consigo ainda não, né? Tá na loja não. Eu tenho que achar ele e já deixar ele já na minha lista, entendeu? Ah, aqui pra mim tá aparecendo um na minha loja. Ah, de usado? Aham. Qual? O chinesinho. O Sleeper? Não, Volvo, é, aqui tá escrito Volvo FH Chassi Volvo Top XL. Acho que é esse daí. Mas uma pergunta, qual que é a cidade? É... Conforme o grupo de avisos. Conforme o grupo de avisos. Não é que da última vez eu perguntei que cidade que era, o pessoal não... É, Estetina. A parte não sabia me responder onde que era o lugar. É o FH Classic, é o... Nós estamos na Transinet de Estetino. É o FH Classic, é? É o que tá na loja, né? Classic. Só não sei se lá é o mesmo 2009. Eu sei que esse daqui mudou aqui acho que é 2008. Tá. É, gerente de caminhões. Ah, o meu não tem. Meu Golvinho FH. Não tá aparecendo, não. Meu brota dois Sleeper, mano. Eu não quero Sleeper. O meu tem só FH Classic, mano. Não sei se é ele, não, viu? Tá diferente, não. Transmite aí, deve. Mas isso aí tu pode mudar depois lá na loja, né? Compra ele aí e depois tu muda. É ele mesmo, Luiz. Tá melhorando, né? Tá aí, diferente isso tá aqui, ó. A lanterna dele é mais curtinha. Eu acho que é esse. Esse mesmo. Tu acha que é esse? É. Deixa eu ver se o meu tá... Abre ele aí. Ah, ele só vai pra não compra. Não, é usado, né? Usado. Não tem dinheiro, não. Eu acho que o meu tá bom. Se bem... É esse azul. Esse azul. 68 mil, eu tenho dinheiro pra dois, viu? Pera aí. Ah, mas eu vou... Ô, louco! Lá. Que rico! Coloca em mil, É? Tem dinheiro, parceiro. Tem dinheiro pra dois. Falei, não. Ai, mas não parece, mano. O cara chega na concessionária, olha pra cá do vendedor e me vê dois. Salve, Rosada. Boa noite. Vamos ver boa aqui. Noite. Ó. Boa. Melhorar. Pega um café ali, já volto. Valeu, Rosada. Um abraço aí. É aí, ó. FH16, tá pronto. É ele mesmo? É ele, né? Ele mesmo. Olha aí, rapaz. Qual é a motorização dele? Eita, caramba! É esse? É tu, meu nego! Eu só podia aparecer aqui o litro, né? Mas não aparece. A litragem? É. Acho que ele é 1000. Mas pelo tanque aqui, eu acho que não é 1000, não, viu? Não, não. Ele vai dar esse daí, acho, 800, se não me engano. Uns 800. Essa cidade fica onde, meu? Vai no gerente de garagem e procura na letra E, Estetino. Não, eu tô no meu... No meu perfil. Vixe, que bicho feio. Ah, isso dificultou, velho. É, por dentro, ele é meio zadinho. Você tem dinheiro pra comprar garagem, Estetino? Olha o padrão ali. Estetino? Oi? É. Ah, eu acho que eu tenho. Olha o padrão pra ver se ele muda alguma coisa. Ó, ganhou o GPS, né? Boa noite.
Eu não consigo. Noite. Compre mais garagens do mundo pra acessar interface rápida. Ah, vá se... Não, pra fazer viagem rápida você não consegue fazer mesmo. Você tem que comprar uma garagem em Stettino e fazer uma viagem até Stettino na garagem de Stettino. Tá, como é que eu compro? Gerente último, de garagens. Último ícone à direita na parte inferior do menu principal. É feio, mas pelo menos tem potência, né? É. Se tiver combustível. É gerente de garagens, não é? Você colocou o último chassi? Não. Compra de garagens. No último não, quadrinho. Falta central, acho que é maior, tá? Você não liberou ainda? Não. Não, muda nada. Ah, não. Então. Muda não. Eu acho que só viagem rápida então. Aqui, ó. Tá aqui, grande é o 4x2. Mas também então, Turquia, Bulgária, Romênia. 4x2 é mais litro, mas. Na Polônia. Esse daí deve ser uns 1.200. A cidade mais próxima é Berlim. Ela fica à direita em cima de Berlim. Mas é isso aí mesmo. É, mas já tá comprado, pelo menos. Não vai sumir mais. Não. Agora só tem que aparecer pra mim. Ela tá jogando no perfil dela. Vai pegar ele, Neves? Eu vou. Berlim é na Alemanha, né? Isso. Agora, tu bota a seta pra cima e à direita. Na próxima cidade é Stettino. Berlim. Ah, já achei. Viagem rápida. Nossa senhora, 952 euros? Que roubo! Boa noite! A gente compra 3 caminhões, hein? É, então, o cara tem dinheiro pra 3 caminhões. E no simulação, hein? Receba. Ah, tá. Simulação, entendi. No simulação é 0.5, eu acho, né? O income. Uhum. Deixa eu reparar tudo. Porque a gente não quer. Deixa eu ver se eu tô com. Tranquilo. Ah, agora sim. É, agora sim, tô aqui. Falta 5 minutos pra pegar uma água ali. É. Transnete, vamos ver uma. Alguém vai copiar a carga sem DLC aí? Não, eu vou copiar a carga com DLC. Então, sem DLC, alguém? Quem tem a carga sem DLC? Quê? É a tua carga sem DLC? Não, é do G. Ah, ih, maravilha! Ah, cara, qual foi? Segundo grupo de avisos. Conforme o grupo de avisos. É, madeira vai copiar? Acho que não, gente. Não, pode trocar já. Beleza. Eu vou. Tô chegando, pessoal. Tô chegando. Ai, que lindinho. Todo mundo. É uma betoneira? Ah, não. Não é. Olha a minha pipa. É uma cimenteira. É betoneira. Não, é tanque de cimento. Ah, não é betoneira. Eu já fui? Olha eu aqui, ó. Sabe? Pra copiar a carga do G. Candinho. Candinho. É, com DLC é Candinho. Ah. Pessoal, me tirou uma dúvida, sou novato. Primeira vez que eu vou fazer. Pô, seja bem-vindo, meu amigo. Diga. Como é que faz aqui? É pelo Trux MP, né? Isso. É. Isso. Então, já tô com o perfil aqui já. Do servidor era 1, né? Isso. Servidor 1, estamos em Stettino. Onde? Stettino, na Polônia. Polônia. Acho que vai ter que comprar a garagem, eu acho, não? Não, a garagem já tá comprada. Ui. É só ir no gerente de garagens, coloca por ordem alfabética, Stettino e viajar. Isso mesmo. Wegger, tu tem DLC? Tenho, West Balkans? Tenho essa mais cara agora, essa mais nova aí que tem a mais cara. Oi, ai, gente, voltei. Oi! E o Giz? Já cancelou. Alguém. É, qual é o lugar que vocês estão? Stettino, na Polônia. Stettino, né? Alguém copiou. Eu tô com a carga sem. Ele vai sem o baú, mas.
tem problema não. Pronto. Rapaz, a secretária já tá na ignorância dela, né? Eu vi ali. Ave Maria. Quem? Secretária. Oi? Aqui. Porque Bottas Enzo está sendo demitido por... Vou falar besteira no grupo ali. É. Só eu tô de olho em vocês, filho. Tô de olho em vocês. O que é comigo? Só eu tô de Volvo aqui? É sério? Não. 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 O resto do Renault? Não. Não dá Scania. Ah, tem o Scania. Candinho tá de Volvo. Eu vou passar o meu mesmo que tá aqui. Isso. O Renaultzinho aqui é que tá no projeto. Acelere aí, que tá na hora de sair. Ah, já vi um Volvo ali. Você chega aqui, quando você chegar aqui que você vai copiar. Tá bom. Eu posso ficar por último? Eu tô caindo direto, velho. Pode. Isso aí quem define é o cantor. Eu não sei. Eu não sei. Pô, obrigado aí, valeu. Valeu. Tamo junto. Obrigado aí. Não vou me perguntar nada também, não. Nossa, morto, quem peleia? Deus ajuda quem cedo. Por favor, não leva que nem o Zenso que fazendo as piadas dele. Olha. É. O Zenso hoje levou gente pra loucura. Sai fora. Brincadeira, gente. Mas tem. Tem dois Volvo aqui, viu? Com torre de arrumar essas confusões. Tem. Ó. Oh. Grupo comboio bate-papo, zoeira. Comboios e aviso, coisa séria. Nada. Tem que ser assim. Sério ali, hein? Basicamente. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Chegando ali, é o Igor, Eu. Pose. Eu levei aquela escavadeira da Vorman. Ai, aquela, essa DLC é muito linda. Maquinário foda. Pô, verdade. A escavadeira da Volvo é o quê? A DLC? É que faz como aqui pra pegar cá? É Volvo, Hypack, não sei o quê. Aperta o tab. Nossa, mano, eu adoro levar. Pra pegar a carga? Pera aí, pessoal. Deixa o Candinho ajudar o rapaz aí, por gentileza. Aperta o tab. Clica com o botão direito do mouse pra aparecer a setinha. Uhum. Clica em Candinho. Um botão não, direito. Candinho não, ele não tem o West Balkans. É que tem na minha. Pega do Vitor. Não, mas é. Vitor Souza? É. Aí, vê se ele deixou com... público. Tá público, Vitor? Você deixou? Tá público. Clico com o direito em cima dele, vou aonde? Copy Current Job. Precisa marcar alguma coisa aqui nesse negócio? Negativo. Não. É, só o copy a reboque, né? Eu acho. Copy trailer. Uhum. Só confirmar e seja feliz. Ué, por que o nome do nome tá amarelo? Mandou mensagem pra VTC. Ah, tá. Alguém caiu. Aí, valeu, Vitor. O que eu mais quero é te amar na praia. Tá ligado, né? Tá ligado, né? Tava bom demais, né? Uhum. Deixa eu ver se tem mais alguém. Mais um. Cadê o Nery? Não faltou o Nery. Ih, rapaz. Deu o quê? Tô aqui. Só esperar, tá, André? Se a linha aí. Ah, vou depois só tá aqui no caminhão dali. Tem que ajustar a tag também, hein? Tá TGX Expects. Tá faltando mote. Eita, pronto. Tá, deixa eu. Um R aí também. Eu falei. Arruma aí. Foi meu amigo do bichinho. É Virge. Ele tá na VTC de quem? Quem? Luan ali, MG. Na nossa, hein? Tá falando pela VTC, só isso. Ah, é, mas não tá ouvindo, mas ele tá vendo. Só ver o... Ele tá aqui, pô. Ah,
te defende agora. Tá aqui não, Luan? Te defende agora. Ah, tá ali, parado. Luan tá ali dentro do bitrem ali. Ô Zenso. O Gugidinho. Dá uma moralzinha ali pra ele. Eu tô de Mercedinha. Ajeitar a tag dele. É, vou puxar ele ali rapidinho. Só ele arrumando, esperando ele arrumar o caminhão dele ali. Claro. Cadê? Estou cometendo um pecado gravíssimo. Já volto. O candinho não tá aberta. Corte rápido. Faca. Vou puxar o homem. Aê. Leve do candinho. Oh. Positivo. A internet tá ruim, hein? Quem puder dar aquela moral lá na live. Não estou pedindo um joinha. Não estou pedindo um... Você tá bem, Candinho? Roxinha, roxinha. Tá rouco? Tô vendo tua voz meio estranha. Estou louco. Tá louco? Estou louco. Que nem diz o nosso amigo Cebolinha. Estou louco. Valeu! Agora que eu entendi. É o Marada. Ai, é o Desaiev. Ai, ai. Nossa, tem eu de mulher no comboio hoje? Não tem problema. Chique, bicho. No have problem. Tem controle, hein? Ah, de um jeito ou de outro você tem que se controlar, tá em live. Tem que parar de arrumar essas confusões, velho. Hoje. Não, gente. É que a live do Candinho nunca foi muito pra esse filho fazer. Tadinho do Candinho. Acontece. Ninguém tá com sono não, né? Porque não pode deitar no meio da pista pra dormir. Na verdade, não é pode por causa do projeto. Ah, o Luan não tá aqui não. Vitorana. Valeu, Vitorana. Agora você percebeu? Por quê? Tá com sono, hein? É o Luan que mais dorme. É que o Luan é o que mais dorme na estrada. Que tristeza. Vocês já viram o patrão? Ah, não. O patrão é cancela, gente. O patrão é cancela. É. O patrão, ele faz estoque de cancela. Inimigo da cancela, ele. Ó o Mib aí, ó. Inimigo da cancela. Eu lembro de um dia Mib que eu tava dirigindo, o Abraão bateu no meu caminhão. Levou o caminhão lá pra frente. Tu tava no pedágio? Ô, Marada! É, isso mesmo, isso mesmo. Marada, se ele tivesse no pedágio, tinha desculpa, que ele tinha visto a cancela e tava indo pra cima dela, entendeu? Marada e Vitor Souza. Eu já vi ele brincar de cortador de grama. Marada e Vitor Souza. Arruma aí a tag de vocês também, pô. Pra gente logo... Tá errado com a minha tag. Express tá tudo maiúsculo nos dois. Ah, é verdade. É porque vocês viram o Zenso batendo em cima de ponte, rapaz, derrubando todo mundo. Respeito, não fez isso. Eu não tava no meio, não tava perto de alguém. Dessaiev, puxa. Eu? Por favor. Meu Deus. Sim, senhor. Pra lá de onde? Pronto, ajeitei. Tá podendo já, então? Calma, vou chamar. G185 segue atrás do Dessaiev. Já era, Diogo, já era. Deus, e o Zenso canta. Positivo. Ixi. Vou começar. Olha ele que apareceu logo. Ixi! Zenso vai começar a cantar Evidências agora, né? Como assim vocês não saíram ainda? Já estamos saindo agora. Tá te esperando, Luan. Estamos te esperando. Eu já tô em Berlim esperando vocês. Atenção, pessoal. Ligue seus reatores. Eu tô dizendo que tá esperando nós lá, velho. Atenção, ligue seus reatores. Marcha à frente e aguarda a chamada. Vamos. Diógenes. Oi, tá? Nossa, ela já foi. G185. Fala G, logo, acabou. Deixa eu chamar de G. Kraken. Vixe! Kraken? Meu Deus, mano. Isso é um perigo. Gus. Meu Deus. Gus vai atrás de sua esposa, pra não ter perigo. Ah. Aí vai lá e ele bate no meu caminhão. André. Eu? Pode ir atrás dele. Olá, pô, por que seu nome tá amarelo? Marada, é tu que quer ir atrás, é Marada? Isso. Oi? Falou o quê? Tá. Eu quero atrás. Neres. Deixa eu pegar na ordem aí, da Chico, depois pergunta. Beleza. M.I.B.
Por exemplo. Esse é Mib? Esse é o cara mesmo. Esse é o cara, hein? É o Mib. O homem de preto. Emerson, Cauã, nome bonito. Vá, Cauã, Emerson. Nome composto. Ah, esse nome é lindo, né? Não tem lindo, nome lindo. Mais bonito. Tem não. Que o Lourdes quer, cara? PJ 1220. De ré. Saiu de ré. Vitor Souza. Vitor. Parceiro do RJ. Candito, como é que é no final aí? Tu é? É. Tu vai ficar atrás do Zé Cândido mesmo? Boa, tem certeza? Sim. Não, bota o Cândido no meio, não tem outra DM. Bota o Cândido no meio. Você então vai agora, Luan MG, vai no meio. Vai, vai ser a salsicha, Luan MG. Vai lá. Não. Não. Luan. Não. Deixa eu falar de você. Maradona. Ai, que feliz. Luan. Isso? Rapaz, que isso? Calma. Que isso? Calma, gente, a saída do comboio. É, já encerrou. José Cândido. Olha lá, travou, mas não eu vou. José Cândido, Zenso, José Cândido e Candinho, tá? 11. Deixou na frente, José. Basta. Thank you. Very much. É, Vemari. Já, Luan, pode falar que já saiu do. Oi? Deixa eu perguntar aí. Eu não sei o que eu já ia perguntar. Diga, G. Qual a sua dúvida? Oi? O Luan tá falando. Botou o cara, velho. Tu é ruim, hein, bichinha? Tu mutou o chefão? Não, é abusivo. É raro, mas aconteceu. Tô ouvindo ele bem baixinho. Ah, tá. O quê? Ele tá falando gritando? Ele tá gritando aqui. Gente, eu tô ouvindo a minha própria voz às vezes. Né? Peraí, como é que eu preciso parar o caminhão? Vai embora. Nossa, não, queria ter essa coragem que tu tem. Eu também. Também, rapaz. Tava na moto do patrão. Do recro pra mim então. Pior que eu não posso. Ixi, gente. Saindo da empresa agora, pegando a rotatória e saindo da cidade de Estetino. Pra que você tá dando a seta, Diógenes? Alerta, porque velocidade baixa, pista alerta. Eu ia ficar quieto, eu ia deixar você sair daí. Eu ia ficar quieto, tá? Boa viagem a todos. Pista alerta por causa disso. Valeu. Alerta bem ótima do lado direito, né? Não, tá alerta. Eu vou ficar quieto agora, vou deixar você entrar na rua errada aí. Todo mundo deseja boas-vindas ao André. Ao André Igor. Seja bem-vindo, Iger. Iger. Seja bem-vindo aí, meu querido. Bem-vindo, viu, velho, a zoeira aí. Não liga pra gente não, tá? É assim mesmo. Vamos fazer um reagrupamento, então? Um reconhecimento? Reagrupamento, eu falei. Nossa, alguém morreu. Bora, vá. Quem morreu? Cuidado, quem tá vindo aí. Travei. O Lulei mexeu. O que houve, então? Cuidado, quem tá vindo aí, ó. Candinho, cuidado, Candinho. 1.784 aqui, ó. Nossa senhora, travou feio o negócio. Fala, menino. Fechou, Lu? Reagrupamento, 1.50. Eita! O meu caminhão se jogou em cima do God Rei. Eles ouviram. Já deitaram? Não. Passa eu, gente. Aí, vá. Enquanto passa. Todo mundo aqui. O Bernob tá zoando aí, ó. Começou o camboio. O George está parando no reagrupamento. Gostou, George? Não me olhou em Pronto, Freak. agora Freak, tu vi não? Ah, tava em alta velocidade, Freak. Pronto, Luan. Agora eu tô te ouvindo melhor. Obrigado. Ah, agora 5 minutinhos, né? Vou pra tomar aguinha. Não, vai ser 5 minutos não. Saíram 10 minutos atrasado. 2 minutos. 2 minutos. Meu relógio faltava 5 para 7. Tá, 2 minutos, deixa eu pegar o vídeo. Dá uma ré aí, filho. É 2 minutos. Por quê? Pra mim poder dar ré, eu tô muito colada na traseira do. Não. Ah, não sabe manobrar isso? Por favor, pessoal, quando pegar a rodovia aí, dá uma acelerada maior aí. Pra poder chegar mais rápido aqui. Aí eu tô com um caminhão bom, né? Agora vai. Porque bateu aqui, Zé.
Ela é capitulando, o regrupamento tá no 11:50, 11:50, quem não ouviu? 11! Vivo! E quem não tem DLC? Vai sem a DLC, tá, tem duas cargas. Tá no 929. Ah. É, quem tá sem DLC é a hora que vê o combo encosta. É. De qualquer jeito a gente vai passar próximo lá da onde vocês vão ficar. É, tem marcação não. É. Ai, que é, bom, então, eu não gostei. Você tem que ligar essa divulgar. Mas você quer acostumar? Eu sei. Ai, Lula, tá fechado. Deu no meio já. Rapaz, lapada da mulher, tá? Uai, é um fato? Eu gosto muito de barba, tá? Fala, Tonico Pireca. Eu não gosto de fazer marcação, mas não é que eu não faço. Ô, Pireca, seu fofo, vem pro comboio. Ele não faz mais parte do Nico. Não? Seja bem-vindo à live. Um abraço. Sabia que ele não fazia mais parte do comboio. Ô, Pireca, quase que o Zenço foi fazer companhia pra tu. Aí, quem quer trigo aí? Sei lá, ó, tá fazendo aí. Isso aí é pão de açúcar, cana de açúcar. Ele quer trigo, rapaz. Oxi. Tonico. Ô, ficou um pedaço ali no fundo, viu? Ó, volte ali pra fazer. Tonico Pireca. Você é o último, José. Tonico Pireca. Não, é o Candinho. Tonico Pireca tá mandando um abraço pra todo mundo aí, valeu? Tá com saudade de vocês. Tá mandando o Candinho. Candinho já tá aí, já. Já. Tá chegando a MG. O velho noob tá na live também. Um abraço pra todo mundo aí. Eu tô saindo do jogo, guardando, só pra mim não precisar de fazer um F7 no caminho. A secretária tá de olho, a secretária tá de olho. Já tá aí. Pose. Ivo. Olha o cabo ali colhendo o arroz. Arroz não, vai fora. É trigo, pô. Você tá bebendo todo dia errado, hein? Ô Zé Cândido, pode passar por mim aí. Vocês nunca fizeram a colheita, sabem de nada. Nunca jogaram a colheita feliz. Sou perito em... É, massa, colheita. Eu vou jogar o Farm Simulator. Ô, eu jogo Farm Simulator, hein? Vamos acelerar essa bagaça aí. Farm Simulator é vida, mano. Aquele jogo é maravilhoso. Tá em Berlim, é, Luan? Ah, tá ali. Eu sou em Berlim, né? Achei que vocês já tinham saído, né? Eu falei, bom, vou pra Berlim. Tava ajudando um amigo Egra aí que tinha acabado de... Fui do Luan. Foi culpa minha. Ele tava sem a tag, eu fui ajudar ele, mas foi rapidinho. Não desculpava, não. Ah, não viu o vídeo do recrutamento, né? Deu um desconto pro menino. Deu um desconto pro menino. Tá quanto na pista? Tá quanto na pista? 80. Tô fome, grupo de aviso. Deu dano aí, Maralho, deve fumar. Não, deu não, vida, pode vir. Tá. Ah, beijou, né? Beijou, sabe? Nossa. Que amor, hein? Ixi. Ai, que delícia. Ai, que delícia. Jorge, né? Jorge, né? Oi! Eu vi, tá? O quê? Você fazendo esse lema, tava crescendo. Tá vendo se a grama tava crescendo, né? Essa grama tava crescendo. Muito gosta, né? Ai, mano. Tem radar aí, é. Tem não. Apareceu ali. Eu sou a velocidade. Negativo. Tem nada não. Pô, tem não. Olha o Maguinho aí, ó. É, tchau. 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 Em vez de fazer cabum. Fazer tchau. Relâmpago Marquinhos. Quem é que montou o Relâmpago Marquinhos esse dia? Foi o Wanderson, né? Botou? Aonde? O Wanderson fez o Relâmpago Marquinhos lá no caminho. Não lembro não. Esse dia aí, esta semana. Tá jogando no volante, irmão? Eu tô. Onde eu compro o volante? Eita, dobra bem feita.
Tá top o negócio aí, hein? Eu jogo no controle. Olha, rapaz. Mas o tem o volante. Rapaz, se eu jogasse no controle, acho que eu já teria enfiado esse caminhão no God Rei todo. É dois, então tá bom agora. Eu sou como é que fala? Sou motorista de fuga no GTA. Detalhe, eu falo que eu sou motorista de fuga no GTA, mas eu tenho um carro voador, né? Então não adianta. Eu ouvi essa história. Só anda de tornada, só. Eu ouvi essa história também de que tá indo pro console o jogo. Não, vai vir, né? Pro console. Aí eles já estão preparando o controle todo já. Tá muito bom, pô, jogar no controle. É, nossa, meu pai então vai amar a ideia do. Essa atualização nova, pelo que parece, é pra vir junto pro console. Ah, que legal. O ruim dos consoles é que não vai ter MP, né? É. Não. Ele faz um miau no negócio ali, mano. Um miau certo, mas disseram que talvez a SCS vai aumentar a quantidade de blocos, né? Até que não. Não só aumentar, como tem que botar uns servidores privados, né? O servidor mesmo vai dar pra 30 pessoas, servidor normal. Pô, pra 30 pessoas aí sim, dá pra fazer um comboiozinho da hora da TGS. Mas não sei se vai ser multiplataforma, né? Isso aí não falaram nada. Eu acho que não, porque a gente vai testar o jogo de início. Cadê o Luanzinho? Tá aí por onde? Ah, então. Eu entrei o jogo no alto, que legal. Eita. Vi que não de conteúdo, eu abri no MP, por que não carregou? Meu Deus. Ah, isso aí acontece comigo às vezes, viu? Geralmente quando a Steam tá fechada. Não, mas acho que é porque a Steam tava atualizando. É, acontece, Tulio, acontece. Cric, cric, cric. Ô, eu tô mó triste, velho, porque eu não comprei o número do Paulo Landim pra concorrer a Ranger lá e ele já tá aqui no Brasil, eu não comprei o número e não tem alma. Mas pega o número da Sheila, pô. Oi? Pega o número da Sheila. A Sheila... Pela Vé? Sheila Belaver. Ah. Faz tempo que eu não vejo o vídeo da Sheila, hein, velho? Muito bom. Eu gosto da Sheila. Ela tá com uma Amarok rosa. Ai, rosa. A filha dela pegou a caninha, né? Ela tá com. Não lembro. Tá com a escada. É, a filha dela tá com uma pezinha 320. Coisa mais linda. Ela. Tá bonitinha aquela escada. A Bitruque também. Tá com a geladeira nas costas, bagulho. Show de bola. Eu gosto de uma lá, que a... Como é que fala? É Nanica que fala? Ah, Nanica. Nanica roda bem com aquele DAF dela. Sim. Nanica. Eu acho maneira a gatinha que ela tem na... que ela leva a gatinha pra cima e pra baixo. Sim. O Candy tá fazendo que nem ela agora. Eu gosto do Kiko Bonese. Kiko Bonese, gente. O Kiko Bonese também é muito bom, hein? E eu gosto do Paulo Landim. Também. Eu comecei a acompanhar ele agora. Cara, ele é muito legal, velho. Ele fazendo entrega de abelha, as abelhas picando os negócios. Por onde o caminhão passa com aqueles pavos de abelha? Doideira. Cara, eu gosto dele porque ele é meio doidão, então fica. Não fica, o vídeo não fica sério, sabe? E mostra tudo, né? Ele mostra tudo, mas ele mostra com um bom humor, sabe? Isso que eu gosto bastante dos vídeos dele. É maneiro, é maneiro. Vou dar uma paradinha já, sigo. O Kiko Bonese é mais... Ele é mais... Pose, maybe. Técnico, né? É. O Paulo já é mais, tipo... Doidão. E eu acho bonito o Volvo dele, o que ele tem lá. Nem ele fala, né? Parece uma kitnet. Kitnet do Paulo. Rapaz, pensa no tamanho da
tem panela, tem tudo que eu vejo ele fazendo os vídeos, as coisas lá. No... É enorme a bola. É grandão os caminhões americanos. Eu acho bonito. Aqueles americanos é lindo. Peter Build é meu favorito ainda daquele americano. Eu vi um Kenworth esses um tempo atrás. Eu acho que eu até mandei foto no grupo da TGS, um Kenworth amarelão. Que eu encontrei quando eu tava indo pra Campos do Jordão. A gente fez uma parada e tava lá. Era uma empresa que é líder em. Falei, em carga muito pesada, tipo gerador, essas paradas assim, sabe? Sei. Aí aquele caminhãozão puxava tudo, eu achava ele uma da hora. Vou ver, se eu tiver a foto ainda, eu mando no grupo de novo pra vocês verem. Bonito. Enorme, enorme. É que no World não é comum de ver por aqui, mas é. Não mesmo. A mecânica dele é diferenciada. Né? Eles compraram dois importados do. E a. O combustível é diferenciado também. Uhum. Uma coisa que... Tráfego ultrapassando, né? Uhum. Uma coisa que eu também não sabia, que o Paulo. Que eu vi no vídeo do Paulo, é que quando tá nevando lá, eles usam um líquido no diesel para o diesel não congelar. Pra não congelar, exatamente. Eu não sabia disso, eu falei, caraca, que foda. Não sabia que tinha. Ele compra assim, no mercado. No mercado ele acha. Pior que não é só no diesel, eles colocam em tudo. Diesel, na. Gasolina, coisa. Radiador, inclusive, água do para-brisa. Na água do para-brisa. É, na água do para-brisa eles têm que colocar direto, porque senão. Basta tudo, eles não enxergam mais nada. Mas o bagulho lá é muito top, né? Tu viu que eles, pra dormir, eles não desligam o caminhão, né? Sim. É, fica ligado a noite inteira. E eu gostei, é um dos motivos do porquê eu só jogo com prancha aqui no Eurotrack. Eu acho que vai dar pra ir pro banheirão, mas já crashou. Eita! Que isso, cara? Eu só jogo na prancha porque eu gosto de levar a máquina. Tipo, reinicia o PC, Lu. Empilhadeira, escavadeira. Reiniciar o PC, vai reiniciar na minha cama, que eu vou dormir. Lua visionário, já tá em. É, ele tá de arte, ele tá querendo dormir mesmo. Ah, mas dormir é bom, pô. Cuidado, o player entrando à direita aí da via aí. É, fazendo retorno, mas acho que parou pro comboio passar. O Stefan. É o cara mesmo, é? Respeito é bom. Stefan Salvatore. Olha o Salvatore. Eu gosto de player que respeita. Entrou outro tráfego aí no meio. Tá. A única coisa que eu sei, eu tô perdido, só tô aqui. É o quê? Não entendi o que eu tô perdido. Tá passando na esquerda aí, ó. Tá perdido no caminho? Eu acho que eu tô. Salvatore aí, ó. Já tô passando. É só você com o GPS. Ó, tráfego à esquerda aqui, passando, é. Caminhãozinho amarelo. Eu tô vendo. Eu ando com o tá GPS virtual desativado. Tem aquela música de. O GPS do. Pede. Mas eu vi na esquerda aqui. É um vovinho, não é? É o Salvatore. O vampiro. É. Vampiro. É pra lá, cheio de ponta. Eu gosto de vampiro, mas eu gosto do. Entrevista com vampiro. Eu adoro o Crepúsculo. Ah, jogou aqui no meio, aqui, ó. Tem o Astarion. Astarion do Baldur's Gate. Ô, oh, vampiro lindo. Não me lembro desse jogo, não, que eu não tenho dinheiro. Eu amo o Baldur's Gate. E o nosso Herato? Eu velho. Cara, eu tô com 200 e poucas horas naquele jogo. Olha um caminhão. Gente, tem alguma notícia do Renka? Não, mano, acho que deve estar lá no hospital, né? Faleceu. Não, ei? Eu não sei. O que aconteceu com ele? Não. Filha dele. Não, filha dele. Ah, tá, é filha dele. Ai, tomara que a filha dele esteja bem. Não, tá de boa. Foi só um susto. É. Parada. Ai, voltou.
Eita, Mara, tá travando ou sou eu? Nesse convoio. Aqui não travou, não. Ah, então deve ser meu ping aqui. Mucho thanks. Meu ping tá normal, Zé. Como é que é? Mucho thanks? É mucho thanks. Aí é brava mesmo. Rapaz, não, do céu. Eu falei zoando, gente. Eu sei se puxou no... Você fala na zoeira. Eu tenho um amigo meu que fala ariga thanks. Rapaz, do céu. De zoeira. Ariga thanks, mano. Se puxou no japa americano. É, então... Vitor, não trava, Vitor, que eu vou tomar um gole do meu café. Até o cara falou, pode ir tranquilo. Tu travou, Marada, de novo. Tô desesperado, não trava, Vitor, travando. Que eu vou tomar um gole do meu café. De novo. Você tá doido, pagodeiro. E tá atrás de mim, é o Mibi? Eu. É. Tu viu ele travando também, Mibi? E, tá travando. Ah, tá. Já vi que você tirou umas duas, três vezes. Foi. É, fica na outra faixa. Foi, né? Tá, não bata não, certo. Tô atrás de você. Não, parou, mas de vez em quando tava dando uma travadinha. Só um lápis. É, um lápis de internet. Com lápis? Rapaz, essa cena tá bonita, viu, hein? Que cena? Aqui na frente, aqui, calma, eu vou tirar até o print. Ih, não dá pra tirar print. Andando, não dá. Olha, tá print screen, pô. Se for em Windows 11, tu vai ter uma surpresa. Um print screen. Ainda é Windows 10. Quer dizer, tá apertar print screen ou uma surpresa misteriosa? É. Aperta o F4 pra tirar print. Ah, não, pra... Que maldade, cara. Pô, faz o seguinte, tem um atalho no gabinete aí, segura o botão power do teu computador que tira print. Isso, power e o reset junto, 3 segundos. E pegou o ovo. Nossa, vocês estão doce hoje, hein? Meu Deus. Gente, eu quero deixar registrado que eu quero morrer amigo de todo mundo aqui, viu? O outro quer reverter o PC do cara aí pra sempre. Não, não vai ter nenhum Windows mais. Tá registrado, então, tá registrado. Eu sim. Não, o Windows não tem o fio, tem o pendrive aqui. Mas... Teve uma época que eu dava aula de digitação eletrônica na Microcamp. É aquele digitar sem olhar, tá ligado? Uhum. E uma vez eu tava lá estagiando e eu fui assistir uma aula de um professor lá de informática básica pra ajudar ele lá. E o cara tinha perguntado como é que fechava um negócio, uma janelinha lá. Assim, tem que passar o mouse por ir no xizinho aí em cima. O cara vai e me pega o mouse e me passa por cima do monitor. Também um parado na direita, por favor, pega por cima. Aí eu parei, valeu. Respirei fundo, falei, não vou rir, né? Meu Deus, dá risada já. Aí eu cheguei perto do caminho, não, é assim, ó, você pega, arrasta o mouse, aperta, gente. Mas juro por Deus, ele catou o mouse e passou em cima da tela, viu? Em cima do PC, do monitor. Certeza que eu tinha parado, olhar pra cara dele e falar, não estou enxergando o bagulho. Eu olhava no branco do olho dele e falava, é sério isso? Que isso, não, não se pode. No fundo da bola do Zé e falava, não. Não. Você não fez isso. Não. Eu saía da Microcamp, ia até uma loja de marcenaria, comprava um óleo de peroba e entregava pra ele, porque é muito cara de pau pra fazer um negócio desse. Ai, cara. Ah, eu já tive cada história engraçada. O Gu, então, foi técnico em TI? Tipo... Ah, gente, já teve até caso de mouse on board. Mouse on board? Como assim? Ah, computador não tá ligando, não sei o quê. Preciso de um técnico, fui até a casa da pessoa. Abri o computador, tinha um mouse, tinha um rato eletrocutado na placa-mãe. Mouse on board.
Por que será, né? Tinha um mouse eletrocutado ali, tá ressecado, bicho. Meu amigo, tá doido. Já me ocorreu uma vez de ir numa assistência técnica de celular pra consertar um celular meu e a moça ali da recepção reclamar que não tava ligando o computador e o computador tava desligado a tomada. Eu pegava o celular e embora. É boa, eu pegava o celular e embora. Ela falou, ah, porque não tá ligando, porque não sei o que, que não sei o que, não tá. O monitor liga, mas o PC não liga. Aí eu. Tipo, às vezes eu sou muito calado, não falo as coisas. Olha, a N690 aí, pega por dentro, que senão vai pra direto, hein? Tem que pegar a rotatória aqui. Pegar por dentro? É. Pegador. Vai passar direto. Cara, tá vendo isso? O Ministério de Transporte ali no mapa. Relaxa, tá tudo bem, tá tudo bem. Pera, Jorge. Mentira, mano. Verdade. Olha só quem me viu. Cuidado, amigo. Vem freando. Descansou. Tá dormindo. Mentira, mano. Passa devagarzinho do lado pra não acordar. Passa devagarzinho do lado pra não acordar, hein. Mano, eu fiz a curva 30 por hora, velho. Baleara de óleo. Não passa direto. Eu falei, avisei, mas não passa direto. Eu sabia que eu ia passar direto. Eu sabia. Tira a foto aí, por favor. Não consegui. Por que o Mib foi direto? Oi, Mib. Tô avisando todo mundo. Tá atento, viu? Tá atento aqui na chamada. Tá. Não tem. Eu avisei. Isso foi porque eu avisei. Tiraram foto dele aí. Tiraram foto aí, não foi? Tiraram não. Não deu boa tempo. Boa noite. O G, certeza que o G tirou. Rei o caminho. Vem na contramão, tô esperando. Ô, caralho, eu fiz a curva a 30 por hora. Tá. 30 por hora. Foi a 30 por hora. Espera aí atrás. Eu juro. Tirar desse jeito, bicho? Eu juro. Desde a 30 por hora, mas tava com sono. Voltou com sono. Ei. Próxima cidade. Nós tá passando por Nuremberg e vai passar perto de Linz, entre Munique. Linz e Salzburgo. Munique, a próxima cidade, na verdade. Mas não foi muito longe não, que eu retornei não. Já tô aqui na rotatória de novo. Valeu, já passei. Não é fácil não. Tá chegando, e aí? Tô aqui na rotatória já. Ah tá, eu sei que vai puxar o comboio. Quem tá puxando é o G. O G tá puxando. Ah, tá. Tem um segundo pra ele mesmo. Sabia, é o G. O segundo sou eu. Se você não ia errar. Não, o G não tá aí? Não, o G tá. Mas tô falando, no segundo da fila sou eu. Ah, meu Deus. Jorge, se você se não errar essa pista, você vai acontecer alguma coisa, né? Sempre acontece. Vai acontecer isso aí. É o G, era o G pra puxar aí. Era ele, né? Vai fazer o quê? Mas foi engraçado, ai, nossa. O problema é que deixei de hoje, né? Acontece uma coisa. Ele foi tirar um pontinho assim à esquerda. Ele não, né? Ele foi uma. Deu soninho, deu soninho. Deu soninho. Agora na velocidade da luz. Queria descansar. Acho que eu dou um cheiro no André aqui agora. Só pra deixar vocês cientes. O pessoal tava devagar aqui na frente. Só pra deixar vocês cientes. Relaxa, André, relaxa. Pode falar, gente. Só pra deixar vocês cientes. A moderadora da live chegou e tá dando boa noite pra todo mundo. Boa noite, dona Flávia. Como é que é o nome da moderadora? Boa noite. Boa noite, Fabi. Agora eu quero ver a resposta dela, olha só. Vixe. Ah. Zença. Senhor. Vixe. Beleza, depois você fica na dúvida, hein? Sim? Esse que candidato tá falando aí, quem é? A Fabs. Eu sei, mas eu o que dele? Fabs. É a moderadora, a moderadora da live. Amiga, amiga dele? Ah, depois outra coisa. Que é isso? Amiga, sabe o que é? Amiga. É best do Candinho, best da TGS, tá, meu querido? É isso. É. BFF Fabs, Best Friend Forever. E daqui a pouco ela tá rodando aqui com a gente, ficou sabendo, hein? É sim. Ela tá desejando pra vocês uma ótima noite. Eu também. Comenta. Eu consegui abrir o jogo, será uma ótima noite. Calma, Luzcal. Ô, Lô, te mandei a foto lá, tá? Por onde vai passar. Aquela foto?
Não, não era passado com boi, rapaz. E calma, outra? Cara. Outra foto? Achei que o Lord tinha dormido. Eu achei também que ele tinha ido dormir, porque ele sumiu do nada da calça. É, Monique não. Monique era muito longe, né? Vai passar a mais perto é Salzburgo ou Linz. Será que dois já hoje dos Enz, hein? Isso foi? Oi, tudo bem? O que eu fiz? Oi? Tu mandou eu ir pro Monique. Não foi. Eu disse que não foi, pelo amor de Deus, que eu tô doido aí. Tu mandou ir pro Monique. Cara. Meu Deus. Ai! Ai, meu Deus do céu, cara. Parar aqui pra dormir, viu? Hoje eu tô testando a paciência. Nossa, cara, de tomar toquinho. Ai, meu Deus do céu, cara. Que isso, cara? Que tava na quem foi agora, meu Deus? Outro? Oxe, quase eu e Cadinho tomba. Tá travado o Zé Cantos aqui. Você tá doido, pai. É louco. Quem tá perto do Zé Cantos, vocês é doido. Quase morremos aqui. Meu Deus do céu. Joguei a carreira pra tudo que foi lá, a bicha quase tombou de novo. Rapaz. Caiu a live do Candinha. Caraca. Você viu isso, Candinha? Viu? Não, quando eu vi, já tava em cima, velho. Não, mas você viu quase tombando de novo? Não, eu vi, tu passou do meu lado aqui, as rodas empinadas. Tá louco. É, eu que tá vendo que é com você, velho. Tem que parar de tomar todinho, hein. Caraca, ele passou dando grau, é isso mesmo? José Cândido, bicho, chama isso, viu? Tá, mãe, você está perto, deixa eu ver. Meu Deus. Então, eu tô no 617. Ai, quase morri, pô, tá doido. Tá vivo ainda. Você tá doido, pai. Tá dando pai, grau aí, rapaz, hoje, se você quer estar, só tá o desertado. Foi do nada, filho, travado. Ele só falou, travei! Terei tempo, quase. Quem vem atrás do Zenz? Eu! Pular ele. Sei que tem mais um aqui atrás de mim aqui, mas eu não sei quem é não. Acho que é o Mib. Parei você. Também vou parar pra você. Tô pegando em bala aqui. E o G vai puxando aí, vai puxando o G. Vem na ponta aí. Aqui. É, eu saí de último, agora eu sou o segundo. Vai entender. Não. Tem muita gente ali. Tem muita gente na frente, fi, rush. É. Tô doido. Eu parei pra abastecer, tava todo mundo na frente. Quem é esse aqui que tá comigo aqui? Deixa eu ver. Eu tô atrás de tu e na frente acho que tá o... Emerson. Tô chegando mesmo com o Cauã, né? É, Cauã. Bonito, cara. Esse Emerson, bonito. Né? Emerson, Cauã, ó. Fico. Nome chique. Azucrina aí, Zenzo. Pode botar 85 aí, Mib, tá? Tô tentando. Tá parado. Tá na 70 aqui por enquanto. Poxa, até a mais, filho. Vou colocar 90, 95 aí. Ah, eu não sei. Pra o comboio na frente. Eu sei. Tá. Já deixa eu pegar velocidade. Não exagera, é 25 tô de Axo, aí. Tô de Axo, meus amigos. Tá de quê? Apso? Apso? Lapso? Apso, Apso é impressionante que eu tenho que instalar. É, eu também. Ele tá de funil. Agora que vai ficar bom, tá entrando na alça. Agora pode ficar coladinho atrás de Zé, que é sucesso. É. Não, todo mundo agora. Ele não tá mais no comboio lá. Já saiu do comboio há meses. Ih, eu já tô longe. Um mineiro? Ele não usa GPS, não sei o que piedade é essa. Eu gosto de andar com a tela limpa. Não, mas é comboio, você tá num comboio. Você tá gosta de andar com a tela limpa, aperta o número 6. Tecla pô, número 6. Eu tenho um sprayzinho aqui que limpa a tela, que é bacana, viu também. Não, tela limpa é bom Alt F4, pronto, tela limpa. Tela limpa. Sacanagem. Imagina aqui, professor. Ai! Depois do tiro vem isso daqui, ó. Ai! Chegou, fresquinha. Que isso, cara. Da boa, viu? Purinha. Nossa, rapaz. Gente, eu não sei se dá pra... Acho que dá. Vamos ver até onde eu consigo levar a gasolina. Oi, filho. Encosta e abastece. Quem tá na frente tem coca-M. Mas... É. Pode abastecer, nada, não.
Não, mas eu acho que ainda dá. Só pra eu saber, quem é que tá puxando? Eu. O G. O G mesmo? Tá bom. É. Qual que é M? 497. Nossa. A moderadora tá de olho em você aí, ô Lua Mineiro. Vai ser quicado. Já tá aí, mano, no salvo? Pode passar, pode passar. Pega mais carga. Pose. Que acho que ainda dá, tá um pouquinho menos da metade. Acho que dá pra rodar de novo. Quebro? Vamos ver. Não. O tanque dela tá tipo, um pouquinho abaixo da metade, já tá preocupada com combustível. Meu Deus. Não, dá pra rodar bastante. Deixa eu só abastecer quando tá faltando 100 litros ali. Mas é Volvo ou é o que isso aí? É Volvo. Então, não te preocupa. Não. Dá pra ir e voltar. Claro. Dá mesmo. Se não tiver furado o tanque, né? Aí já era. Não, meu caminhão tá zerado. Dá pra descer até Olhão ainda. Bem isso. Com um FH 750. Caraca, 750 ainda? Tá doido. Que exagerado. Muito forte. Eu gosto do. Pois é. Eu tenho 3. Vai dar um cheirinho em tudo. 3? 750? Que isso? Como é que é a história? Eu tenho 3 Volvos FH 750. Não aceito não, esse cheiro não tem não, só eu posso. Eu tenho 4 rodas, eu tenho um que tem 8 rodas. É, não sei que é 4 eixos. Ave Maria, que lag foi esse daí agora? Foi o Zenso? Foi tu. Deve ter sido um lápis. Eu tenho esse e tenho um vermelhinho. É aquele de 4 eixos no caso, né? É. Nery, isso aí foi ilusão de ótica. Eu uso pra carga pesada. Eu tô quase tendo certeza também, viu? Eu uso pra puxar escavadeira, essas coisas. Maneiro, tu já comprou aquela DLC das cargas pesadas? Tem, já. Sim. E eu tenho a do Volvo também, que dá pra você levar a escavadeira da Volvo, outras coisas da Volvo. É maneiro. É, tem umas cargas que tu só joga no off, daí tu joga com os batedores te acompanhando na viagem. Special Transport. Isso, Special Transport. Eu tenho essa DLC. Aquela DLC pra quem gosta. Tem um caminhãozinho lá na frente. O problema é que só no off tu joga ela. Ah, tá na outra pista. Ela é boa pra fazer vídeo, velho. Vai travar de novo. Gigante, tá passando você. Pose, já? pode ir. Tava lá atrás, cara. Alguém no travou. Off. Alguém travou dentro do túnel. Eu. Zé vai jogar no off. Tô ultrapassando. Vai jogar no off. Eu jogo trato no nível 5. Pode voltar. É que eu trago de novo. Vou voltar. Ele colou? Passar o nível 5. É, sabe o que você dá no console? G-Traffic 5. Amigo. Ah, sim. Então, eu deixo lotado de carro. Tá doido? Aí complica. Conseguiu sair de Salzburgo, Luan? Ah, 20. Se eu pegar a pista limpa, eu durmo. Tá, mas tá passando aqui agora no retorno. É por isso que a gente usa uma variação de mod, né? Tipo, bota aí um caminhão, um motor barulhento, faz umas gingas diferentes assim, né? O cara acaba não dormindo. Ah, eu. É que o trânsito também dá um pouco mais de realismo na simulação, então. Claro. Tem trânsito. Mas aí fica pesado demais. É, quiser abastecer no posto ali, ó, só aproveitar. Ah, é que eu não sei, né? Tipo, meu computador ele é roubado, então. É o quê? Roubado. Ele é forte, caralho. Caramba, tu roubou onde? Foi, São Paulo? Foi São Paulo? É um posto de gasolina ali, ó. Tá 25 de março. Alô, é da polícia? Isso, eu vou ficar muito pra trás, tá gravando isso aí? É não. Tá gravando, pior que tá. Alô, Polícia Federal? Meu PC tem uma RTX com 32 GB de memória, então. Roubado. Não faz nem. Roubado. Não faz nem cócega no. Repete que eu não vi? Mas foi onde o roubo? Repete que eu quero ver. Gente, eu tô abastecendo, mas eu já vou, já entro no comboio já. Hoje, tipo, é
só o dobro do meu. Eita! Tá difícil conversar. Fala aí, Celeste. Pensa que não, a polícia. Fala de novo, Celeste. Nossa, eu fiquei. Todo mundo me passou? Não. Provavelmente. É. Provavelmente. Vai por último. Provavelmente. Toque, toque. Quem tava vindo por trás era de hoje. Lá ele. Moino. Tô aqui atrás mesmo, atrás do Mibi. Cadê tu, Luan? Logo atrás do Mibi. Cuidado aí da traseira. Eu acho que saiu de Salzburgo por agora, ele vai demorar um pouco. Tô saindo pegando a rodovia 10. Tô pegando a rodovia 10? É. Fala aí, confio de novo. Eu tô na 10? A 9. A 8. Ele tá na 8. A 9. Coração do meu computador? É. Pra pegar a 10. 4 TB de HD, 32 GB de RAM, RTX 2060 e um Ryzen 7. Descendo pra Klagenfurt. Tá descendo pra Klagenfurt, né? Roubado, hein? Descendo pra Klagenfurt. Só um minutinho, gente. Peraí. Calma, vamos ficar pra bem. Onde vocês estão? Nós estamos na A9, indo pra sentido Graz, pra destino final Zagreb. Estou indo pra Graz? Vai passar por Graz. Vai passar do lado. É. Bem do lado. Mas então vocês não passaram em Salzburgo? Vocês não passaram em Salzburgo? Passamos entre Salzburgo e Linz. Eu mandei a foto lá. Tá lá. Entre Salzburgo e Linz. Passou na 8. Na 8. Descendo a 9. Tá. A 9 agora. É. Tá. Então eu vou descer pra lá. Ó, pedágio sempre pra direita. Passa direto. Diógenes, eu tô atrás do Diógenes. Pedágio de direita, passa direto. Direita total. Vê se não tomba, Diógenes. Vou tentar, viu? Tô no pedágio da 9. Ah. O meu também tem 32 de RAM, onde são gás. Aí vocês vão passar por trás. O meu tem 16. Opa. Vão descer pra Maribó. Eu tenho 16. Aproveita que a pedra. Isso, Maribó. Vai descer pro Maribó. Isso. Só que o meu não é roubado, não, eu comprei. Aproveita que a federal então, prendeu aqueles dois caras lá. O final é Zagreb. O final vai ser Zagreb. Tá, então quem tá sendo ali, você vai pra Graça. É. É. Pensa que vocês vão pro outro. Bora. Ó, Brão! Ó, Brão! Não tem cancela não, Brão. Não tinha não, viu? Mas chegou o cheirinho de carne frita. Cadê? Aê, delícia. Cadê? Oh, rapaz. Não tem como mandar o cheiro, não. Cadê a carne frita? Cadê? Aqui em casa. Não tem como mandar o cheiro, não. Ah, pelo amor de Deus. Só porque eu não jantei, rapaz. Então aqui com a barriga nas costas já. Eu também, velho, mas... Não sei nem o que é a barriga e o que é a costa aqui mais. Ah, coitado. Que raquítico. Que donzinho. Ninguém chamou você da conversa. Daqui a pouco você vai vir o barulho do tapa só, daqui a pouco. Você é importante. Faca, Luana, oh, meu Deus. Se a mulher do George não escuta isso, vai ver o barulho do tapa daqui a pouco. Do quê? O tapa. Ah, ela tá aqui do meu lado. Não vê não. Ixi, tá aqui do meu lado. Só a fiscalização. É. Minha mulher não me bate não, mas ela, é só o olhar dela já é mortal, eu falo dela. Detran. Só o olhar dela já mata um já. Tem um caminhãozinho atrás, quem que é? Atrás de mim. Então, pô. Hã? Ó, parei. Atrás de você? Nossa senhora. Se eu não tiver roxinho, é aleatório, mano. Não tô entendendo nada. Alguém beijou a cancela? Tá imitando o patrão? Mais um pedaço. É a última da direita, era. É a última? Era a última da direita. O cancela ou sai cancela? Parou, cancela. Nem cancela. Doido. Era. Ainda bem que foi bom, ainda bem que parou. E aqui parou. Segura aí, segura. Ah não, se eu cair. Se eu cair, não volto não. Caia não, jogo. Agora foi o G que errou, meu Deus. Ah, eu não acredito nisso, cara. Você tá sentindo falta do Rick, é? Tanta confiança depositada e agora. Pode seguir? Tô seguindo. Só passa aí agora. Marada Sama. Oi, tá perto de mim. Joguei, vai.
Ó, tô seguindo. Vai continuar? Espera aí. Pode passar aí devagarzinho aí. Segue devagar aí que o G vai puxar a frente daqui a pouco. Eu juro que a primeira vez que eu vi seu nome eu entendi Madara. É, mas aí é Marada. É o Marada Samar. Vou lá. Não vai querer passar aqui, não? Eu vou lá, vou lá. Eu não consigo passar, não, pô. Tem muita gente aqui ainda. Ah, eu entendi agora, era reagrupamento, né? Seu cara mesmo. Ó, tô andando a cinquentinha aqui. Mas quem tiver conta aí, vai ver. Se tiver mais próximo, já tô indo, Quem que tá puxando? É o Gu? Eu tô bem aqui no fundo, velho. Meu Deus do céu. Ego, tá valendo nada, né? A mulher. Então, né? Depois ela quer ainda dirigir o carro. Eu vou deixar, vou falar, senta no banco do motorista e espera. A hora que chega a sua vez, você dirige. Nunca. É difícil. O que acontece? Bateram no meu carro, meu carro tá no funileiro. E o seguro me deu 7 dias de um carro. Aí esses caras me mandaram um Onix, todo equipado. Ela tá doida pra dirigir o Onix. É a felicidade dela então, filho. Larga. Exatamente, velho. Senta aqui, ó. Senta aqui, banco do passageiro. Olha lá, o Zenzo me ultrapassou aí, ó. Não, às vezes tu pode ultrapassar que ele tá indo pegar a liderança. A ponta. É. O restante manter a posição. Tá 5 vezes, Zenzo. Tá, ah, é. Tô acelerando agora, o G8 passou. Ah, se quiser é puxar a ponta também, mais o Zenzo. Deixa o Zenzo ir não, que ele se perde. É isso. Não, é o Renka. Deixa não. O Zenzo também. Ele também? Ah, velho. Que isso, Vitor? Você. Atrás de todo mundo, menos de você. Pois é. É pior da empresa. Que absurdo, que horror. Contar fatos com argumentos. Entendeu? Parou de novo. Quero provas. Não entendi não, mas tá bom. Tá entendendo de comboio aqui, anda e para. Para não, cuidado aí, quem vem atrás. Cuidado, tá parado. Cuidado aí, não bate em mim não. Não, vou bater não. Ah, rapaz, Tá dando zoom não. Pose. Jorge. Nossa, o Vitor C. Eu? É um nome difícil, Zenzo. Aprendi com o MG. Olha. Tô no sininho na hora. Continua o MG, viu? Cuidado. André, pode acelerar, André. Pô, já foi. Bora. Ah, agora foi. Dá nada. Não. Dá não, vai não. O máximo eles aí vai tomar um banho de semente só. Vixe. Vocês que estão aí na frente. Vou passar o André aqui, tá? Tá dando. Aí, agora acho que foi. Vocês que estão aí na frente. Pode ir, André, vai. Pode ir. Agora para o largar, deu só a largadinha. É difícil sacar hoje, hein? É difícil, acho que é pra vocês que estão aí na frente aí, tem que freio. Ultrapassagem aí. Ultrapassagem. Cara, vou avisar isso agora, velho. Um caminhão amarelinho. Brasileiro. Caminhão laranjado aí passando, hein? Ah, é laranja? Nossa, eu jurava que era. Peraí, que era amarelo. Peraí. Ele tá se cagando. Tá dando espaço ali pro menino que tá vindo pela esquerda. Passa aí que eu não sei o que deu. Vamos passar. Mantenha-se a esquerda. É o jogo ou o caminhão? O caminhão que não tá todos. Oxi. O caminhão tá danificado? Marca que é o caminhão. Vê se ele não tá danificado em nada. Aperta F7. Tá 0-0. Tá 1%. Eu saio por aqui, gente. Bom final de semana. Se for e ver. Valeu. Valeu. Valeu, Vitor. Falou. Valeu, Vitor. Bom final assim, aí. Se for e ver. Valeu, Vitor. Boa noite. Tá lá. Falou, Vitor. Valeu. Vitor. Ah, pensei que o Vitor ia com a gente, então. Calma. Pegando o cartão aqui. Isso, não foi pra gente. Vocês estão pesando o login do cara, velho. É brincadeira o negócio desse. Não. Primeiramente. Eita, que eu laguei. Ixi, pelado. Peraí. Hã? É, peraí, que o cara falou isso. Ô, G, assume, tá? Vai, já cansou? Vou abastecer. Ah, vai lá.
Tô indo, eles abrem ali a porta. Vou tentar devagar. Aí, tô indo a 90 e... a 95 aqui, 98. Pode pisar, porque a gente tá longe do comboio lá na frente. Não, não. Vai na pisadinha. Cadê o Vandy? Vem na pisadinha. Tu. Cadê o Vandy? Quem tem convivência com o Vandy? Olha o cordão pra fechar. Ai, travei. Duvidade. Duvidade? De novo, padrão. Depois vou dar um. Oh. O áudio é até aqui agora. Cansado. Cara. Que diabo é isso aqui? Não, eu tô junto com o José Cândido. Eu já bati tantas vezes aqui que a minha carga hoje vai dar negativo. Tanto que tá travando e batendo ali. Claro, não. Ah, explicado. Ó, eu bato os ombros que vem cá até 0%. Não dá no que é, só o reboque só. E o caminhão. Eu já busquei o Zenso. Cadê? Ah, o Zenso tá no posto. Vou buscar já mesmo. É, o Zenso pode abastecer. Tô sem diesel. Eita, dobra, bore. Bore? Dobra, também vou na dobra. Pra ver. Não, pra você. Deu tanta emoção, não. É que minha cabine ela joga muito. Tá voando aqui, ó. O Zé Cândido voou aqui, hein. Eita. Acho que ele errou a carga. Bora, Zenso. O Zenso parou. Ele não tá abastecendo, não. Tirar as fotos, Zenso, no final. Eu sei a comida que chegou aqui. Não, isso não é hora de comer, não. Eu não comi. O que você vai comer? depois. Acabou, né, velho? Você não foi comer, não, doido. Só fui pegar a comida. Não, eu quero saber, não. Bora. Dobra perfeito. 97 aqui, ó. Cavalo vapor. Ei, você nem pediu pra mim, mano. Porque até agora o motoboy não chegou aqui, não, velho. Chegou aí. Não? Chegou não, mano. Vai chegar aí. Ah, então tá bom. É porque é maior, hein? É só esperar. Ah, né? Espera que ele já tá em Porto Velho. Ixi, tá muito longe, Porto Velho. É. Você deve chegar aqui quando? 3 depois. Se for de avião, se for de carro, é um pouco mais. Que isso? Você mora em outro planeta? 3 dias? Ele mora lá no... E lá na terra do dinossauro. Eu já abordo de pular do planeta, já. É, bordinha, pô. É, esses dois aí eu vou te contar, né? Tá doido. Rapaz. Ele mora no fim do mundo, nego. Ah, pensei que era em outro planeta. 3 dias? Que miséria. 3 dias de a pé, né? Não é, o Japão é mais perto. Pois é. Para no ar. Bem ali, pô. Logo ali. Logo ali. Mineiro? É mineiro? É mineiro agora? É o mineirinho? É logo ali. Logo ali nunca é logo ali. Logo ali logo é ali. Tipo 3 horas. Bem isso. Logo ali não se nunca é. É, desse modelo. O meu. Nada, daqui no Acre é mais. Pera aí, vamos lá no EAV. Vamos lá no EAV. Vamos lá no EAV. O voo pra vir daí. O Candy tem base, porque ele roda no EAV direto, ele sabe mais ou menos. É. O voo pra vir daí tem que parar em Brasília? Para, geralmente para. Tem um voo que vai pra Guarulhos direto da Latam, mas. A maioria é salgado, hein? Salgado. Não, hein? São ainda? São 4 horas e meia de voo. Nossa, é salgado lá, tá, hein? Uhum. Ele voa de 4 horas e meia. Ele voa de Vasco, hein? Nossa. Então tá barato. Não chegou a Latam lá ainda. Aonde? Ele voa de Vasco, não tem Latam lá ainda. Varig. Varig. Transbrasil, que tá todo mundo agora. Ih, doido! Webjet. Nossa senhora, aqui é tombo. Jorge na capotou de novo, tá tombando. Não, olha lá, Mery. Nada. Fazendo cagada lá na frente. Não tô fazendo cagada, rapaz. Eu só tava brincando ali com os guardas de rei, que é fechada toda a pista aí.
Aham. Uhum. Passar, atacandinho. Aham. Uhum. Aham, uhum. Uhum. Tranquilo, pode vir. Opa! Alguém eu tá com problema aqui. Não, não vou nada não. Aham. Uhum. Tem que pagar pra... Ô, Sogar, aqui não, Sogar, é pra lá, aqui é fechado. Dá o ré, Sogar, dá o ré, dá o ré, dá o ré. Vocês não podiam escolher um lugar mais. Uhum. Eu curti, deu pra fazer um zigue-zague bonito aí nessa pista aí, 98. Dá, né? Dá, né? Dá cedo, dá cedo. Oxe, rapaz. Dá cedo, só se for pra tombar. Oxe, eu passei tudo a 98, hein? Ixi. É, tá 100% do caminhão. Tá 100% do caminhão, tudo 100%. Eu vou quantas placas? Vou quantas placas? Nenhuma. É, nenhuma. Rapaz, respeite eu. Tá 100% do caminhão. Tá, 100%. Eu vou sair, hein? Vai pra onde? Sai do esporte. Não, ah, já, a gente já entregou, foi? Oxe. Parou tudo aqui. Pode ir, pode ir. Falou, José, boa noite. Falou. Vai não. Valeu, Zequinha. Vai não. Aqui não, peraí que eu travei aqui. Não é aqui não. Deixa. Paga o pedágio agora. O jeito na carga dele? Não sumi não. Voltei tá os três. Tá voltando. Ah. Que diabo? Eu prendi aqui. Não, onde, meu pai? Atrás de vocês aí, ó. Ó, pai, ó. Vai aí. Ó. Rapaz, eu prendi um negócio ali na onde? Não tô entendendo. A traseira do caminhão tá presa. A direita aí não passa não. Tem que pagar o pedágio. Eu sei. Ó, oh, tô tocando o barco aqui, hein. Se pagar o pedágio, passa, senão não. É. Mas tá chegando. Mas tá chegando já, Lua. Tá chegando, 70 km. Manda aí, tá respondendo aí. A outra lá tá se divertindo com as piadas aí. Quem eu? Tá pra vir. Ai, que merda! Eita! Eita! Sem estresse. Hoje não era pra ter jogado, era pra ter ido dormir mesmo. O importante é que você vai chegar e sair na foto, meu. Não vou, já caí. Rapaz, que isso. Só não vou abandonar essa entrega porque senão o truque tá aberto. É, se não tivesse. E a secretária tá de ouro. É, se eu não tá me dar em uma multa, não abandonei nada, eu tô quase abandonando. Eu. Você tem prova? Vocês têm prova? Tem, o grupo já viu. Conforme o grupo de aviso. O engraçado desse áudio que o Luan tá quase rindo no final. Tá quase, quase ele rindo no final. Cortaram pra trás. Ai, dessa bombonha, tá pro inferno. Tchau. Não faça isso, não, pô. Tá igual o isso, cara. Tenta de novo, parceiro. Entrega e conecta lá. É. Vai no off mesmo. É? Vai na paz, chegado. Faz gol. Eu tá quase chegando. E já entreguei minha cara. Luan foi separado de todo mundo, Luan Mineiro. É correto Luan isso aí, né? Os dois Luan separados. É mole. Pô, complicado. Tá certo. Ah, eu vou esperar minha mensagem agora, porque eu atingi o level 10. É só deitar e aguardar minha mensagem, perfeito. É mesmo? Caramba, quem vai fazer, será? Não sei, alguém tem que fazer. Meu Deus. Rapaz. Depois a secretária vai enviar até coisa mais. Não vou fazer, não. Fez mais que a obrigação dele. Level 10. Caramba. Tá sendo menino mesmo, menino. Agora eu quero ver. É muita obrigação dele. Abusado. É muito amor envolvido. É, amor puro. Meu Deus do céu. Amortecedor. Ó, Sabrina tá upando. A mortandela. Você quer tá? Pode botar mais advertência aí. Que eu cancelou?
Não, 21 mil de negócio, não. Só daqui ano que vem rouba um truque. Não, mas por dano ainda, infelizmente, não tem, mano. Por é dano, é o que deu de prejuízo, foi? Prejuízo? Não, mas não tem nada, não. Infelizmente, não tem. Eu queria muito que tivesse. Somente de multas. Só ano que vem, agora vocês já roubam. Infelizmente, não tem de danos. Vou voltar a andar com o meu traveco. Voltar a andar com quem? Com o traveco. Ele é de traveco. Meu traveco. Traveco laranja. Sou travequista. Rapaz, cuida lá, hein. Continue à direita. Depois, pegue a saída à direita. Mano. Vou vender de bobeira, por favor. A nossa sorte hoje é que tem uma dama aí no recinto, eu não posso falar muita besteira. Nos dois recintos, né? Tem nos dois, viu? Não nos dois recintos. Nos dois, viu? Exatamente. Não pode esquecer que tem dois. Eu venho de novo e vai deixar a vovó. Eu venho de novo e fechou o sinal aqui, ó. Ah. Obrigado por avisar, mano. Evitou uma multa. Eita! Rafa, a gente tem um radar na cidade. Oxi, que hora? Ah, tá. Oxi. Caramba, agora que eu vi que cheguei 3 minutos pra dormir. Vai parar aqui na frente ou vai parar onde? Vê aí um lugar legal, e grande. Ei, fechou pra mim. Sério mesmo? Fechou, velho. Só tu passar que amarelo. Que horror, cara. O problema é achar o lugar. Vire à direita. Vai estacionar? É. Não, aqui ó, onde que eu tô indo, provavelmente. Chegou ao seu destino. É louco esse Lober fazendo drift. Portão não é pra mim, por que esse portão? Não é por aqui, não, mas não é não, mas na frente. Imbecil. Mais na frente, criatura. Deus, quem é esse nessa velocidade toda? Dando ré? Não, depois dessa daqui eu nunca mais vou ver de mim, né? Eu não sei não, Zenz, onde vai estacionar aqui não, Zenz, não tem nem espaço aqui. Eu já tô revoltado. Eu sei aonde. Aí tem, de menino tá ali, esse menino. Falou, cadê? Eu vou embora, mais um eu vou embora, aqui, ó. Embora dando ré no meu... Ah, não. Minha vai de ré pra nunca mais pegar de volta. Eu acho que era bom fazer aqui onde eu tô, aqui, uma fileirinha aqui, uma de frente pra outra, sabe? Igual você fez na última foto. É, aqui dá. Acho que cabe mais. Na paredinha aqui? Pera aí, vou mostrar você ali na entrada lá de cima, tem um muro bacana. Na entrada? É, vai lá. Onde? Lá de esquerda ali, né, cara? Tem não? Tem não. Aqui ó, tem um lugar bom ali pra tirar foto. Mas não vai dar bom não, pera. Ah, eu já parei aqui com o MIB aqui, pessoal, candinho. Era mais fácil nesses containers aqui de frente aqui, ó. Esse ali, ó, do outro lado. Amarelo. Não, rapaz, do outro lado ali da rua ali, ó. Aqui, ó. Do outro lado da rua tem um canteirinho de rosa. Mas do auxileiro aqui, ó. Não pode ficar na rua não, pessoal. Mas não na rua não, George. Aqui, faz duas fileiras aqui. Faz aqui, ó. Duas fileiras aqui na. Ah, tô vendo o canteirinho. É legal mesmo, hein? Tem uma paisagem ali, é legal. É. Eu vi o que você tá falando. E é que é bacana mesmo. Vê lá, Zé, se dá pra fazer lá. Ah, onde mesmo? Ali do outro lado da rua. Sai da empresa, vem em sentido. No contrato que nós veio. Aqui onde tá o Neres, do lado do Neres esquerdo aqui, ó. Lado esquerdo do Neres. Isso. Aí. Aí, ó. Aí, ó. Vem aí, agora. Do direitinho. Ah, é bacana aqui,
Não é, olha, tem até um gramadinho, um negocinho aí, ó. É, chega aí, ó, a gente fica de frente pras florinhas. Então, tá bacana. Aí, vamos lá. Do outro lado ali, ó. Boa, Nery. Arrasou, mano. Arrasou, pastor. Arrasou. Pastor? Do nada. Era um cara que falava isso aqui na minha cidade. É, pior que tem as primas da minha mulher me chamam de pastor. Pronto. Que é, barão? Pastor Nery. As primas da minha mulher me chamam de pastor, porque antigamente era da igreja. Olha, um rebelde, então. Ó, só lembrando que aqui eu acho que tem colisão, tá? É, vamos fazer aqui tem colisão. Nada, né? Aqui tem colisão. Vai fazer um pra não ver isso. Faz de frente pro prédio, porque senão não dá pra tirar foto, é muito encostado. Eu falei. É. Falei de frente pro prédio. Foi o que eu falei também, tu. É. Ao contrário. Foi, né? Tem que ser devagarzinho aqui, velho, porque o negócio tem colisão, velho. Rapaz, tem que virar um turbão doido aí, é os barquinhos. Eu bati o palé pra cá. Manda bandido. Não, não manda bandido, não. Pode vir. Espera! Meu Deus do céu, hein? Que agonia! Ih, calma, dá pra você manobrar aqui? Dá. Não, Luan, tem colisão, Luan. Tá, vai manobrar aí, quer que eu tiro? Não, pode deixar acabar meus pulos. Tá lá no fundo quem chega, porque aí dá espaço pra quem tá chegando, pô. Não, quero ficar aqui do lado. Quer ficar do ladinho? É, do seu ladinho. Coladinho. Coladinho, com retrovisor e retrovisor. Fazer o X. Fazer o X. O retrovisor não tem colisão? Não. Não. Sacanagem, hein? Devia ter. Deveria. O que tá acontecendo, G? Sobre tá tudo bem? Ué, é meio chatinho, velho, estacionar aqui, sério mesmo? Tem que ir pra trás, 30 vezes. Não, não. Tem espaço lá no meio, ó. É. Nossa, travando. Eu achei horrível estacionar, mas tá bom. É, a pouco meu caminhão tá com a bandeira da janela. Pelo amor de Deus. Eu só acho que o G tá atrapalhando ali, né? Não, eu só acho que o Cantinho, o Neres, vai ter que vir pra cá. São um, dois, três, deixa eu ver. Não, ainda tem mais gente vindo acho pra foto, entendeu? Tem três ali. Três só. Não, quatro. Cadê o quarto? É só quatro, o Gustavo. Tem o Luiz Marada. Ah, é só três mesmo, e a Bruna. Ah, eu tô tentando saber onde tá o quarto. Né? O quarto tá do lado da sala. Ah. Ah, não, eu já tô no quarto. Não, cuidado. Ô, Nery, desliga a ré aí, homem. Oi, foi bom. Desliga a ré. Rapaz, que sossego. Eu nem vi que a ré tava ligada ainda nesse trem. Vou te demitir. Tá, pô. Trem? Vou te demitir. Minha carreta tá balançando? Qual a impressão minha? É porque o jeito tá muito grudado. O que você tá fazendo aí dentro? Tá balançando. É o jeito que tá grudado em mim. Aí, ó, cabe mais dois aqui e ainda só sobra uma brechinha de nada. Cara, vai sobrar uma brechona do nada. Top! Brechona do nada. Vai sobrar uma brechona, isso sim. Nossa, eu estacionei perfeitamente bem. Estacionei um de cada vez, senão vai dar ruim. É o que se espera de uma TGS Girl. Hum? Sim. Ah, Ariga Thanks. Ariga Thanks. Tayona Welcome. Ariga Thanks é pra acabar, mano. Tá zero pra ele. Ariga Thanks. Vai pegar aí? Não. Vai não, pode vir. Venha, mais daqui a três. Agora vamos ver o boy, como é que ele estaciona. Se vai estacionar igual a girl. Ih, vai bater, subiu na grama, acabou com as plantas. Não, o Marada tem que dar um impulso em cima aí pra poder subir. Não sou minha, né? O jardineiro vai pegar ele. Não, tem que ir tirando o fio das carretas. Tem que tirar o fio das carretas. Levanta o eixo aí, ô meu. Aê. Eu sou, como é que fala? É que diz
eu peguei a mãe por estacionar com... Ah, abarcar na própria mulher. Meu... A mãe deixou puxar até a câmera aqui, deu ver estranho. Eu peguei a manha por estacionar com a prancha baixa. É a melhor coisa mesmo. Nossa, lá vem ele misturar tinta. Quando entrou aqui na empresa aqui, falaram que ensinava a mulher dele de dirigir, estacionar. É mentira, hein? Eu acho que é o contrário, hein? É contra ele, mentira danada. Sobe no... Urra! Levou, entrou no portão. Rapaz, ele entrou lá dentro do portão agora. Portão alheio, vai ter que pagar, hein? Pra que não tinha foto, hein? Cadê o Luan? Luan, tá chegando? O Luan não deixou. Não dá mais, não. Luan, faz tempo. A vaga era do Luan ali, ó. Aquela vaguinha do meio. Era. Tem alguém? Ah, não. Deixa eu tirar aqui as fotos. Já com a foto bonitinha. Banido. Meu grupo já viu. Mamãe! Cadê o Marada? Marada tá mal. Oi? Marada tá mal. Ah! Ah! Mas que tal? Você é o bicho mesmo, hein, doido? Isso não é uma foto, não. É uma obra de arte. De nada, viu? Tá, cuscuz. Você acaba de ganhar uma estrelinha, viu? No seu currículo. No seu currículo, ops. Oxi. Não tira foto disso? Tô tirando. Você já que eu dormir. Oh, meu Deus. Meu Deus, de sonho. Bem, senhoras e senhores, um abraço. Finalizando aqui mais uma foto que foi mimi. Pode ir, eu vou. Calma, homem, que tu vai ser amigo. Nenê que é naná. Ai, que delícia! Eu, velho, a voz igualzinha, velho. Cara, eu amo esse vídeo, eu acho muito engraçado. Eu também. Parece igual a voz do Luan, velho. Ai, que delícia! Finalizando aqui mais comboio TGS Express, um abraço pra geral. Muito obrigado por ficar até o final. É. Valeu. Obrigado pela presença. Obrigado pela presença, galera. Amanhã tem mais. Todo mundo aí tá contado. Vazio. Iger, pra seja todos, bem-vindo. Iger. Pra todos, a dona Fábio está mandando um forte abraço, uma boa noite, um bom descanso. Valeu? Boa noite, dona Fábio. Boa noite, bom descanso, viu? Boa noite, gente. Tu e Bru apareçam mais vezes. Pode deixar. É, com certeza. Fica esperto no grupo. Tentarei. Não garantirei, mas tentarei. Serão sempre bem-vindos aí a TGS Express aí. Tá sempre de abraços, de braços abertos aí pra vocês. Fábio, você queria te falar a respeito da Miss Kraken? Essa é a Miss Kraken, é a dona Bruna, viu? É eu. Viu? Hoje liberaram o Kraken. Vixe, mãe. Que risada de fumante. David Jones. Usou o bagulho. Valeu, pessoal. Fui. Valeu, pessoal. Um abraço. Valeu, boa noite, baby. Bom descanso e até amanhã. Ah, sempre lembrando: amanhã tem comboio do EAA, viu? Yeah. Tá tudo alinhadinho, tá tudo os mods perfeitinho lá. O comboio do EA é. Mapa BR, Bruna. BR. Ah, Bruna. Eu ajudo ela a instalar os mods se ela quiser jogar. Bruna. Oi. A Fábio está te parabenizando. Obrigada, Fábio. É que tem pra pensar, porque até hoje, rodando com nós, não ficou doido, ó. Tem que ser bem. Porra, valeu. Um ano de TGS já. Os mods lá estão tudo alinhadinho, é só chegar na sala de bate-papo da sala rodando EA e
felicidades. Baixar lá, se associar nos mods lá da Steam. Um abraço. Valeu? Valeu. Alô, galera, e boa noite pra todo mundo. Falou, galera. Boa noite a todos aí também. Valeu. Valeu.